fazer o. Você agroiar. Aham. Não tem muita carne de urca, tem nada assim. Ah, pericaro, rei. Aham. Caro, rei. E é bat. Outro vez que perder a cama, cama de andar, não tem nada. Aê. Chalo, chora, tome com o cheiro. Aê. Já. E eu tirei com o resto, mano. Caro, rei. Oh, Pranav sahab, kisi bhi lo.